Aí o Carlos Alberto Borges. Mudou pela esquerda com Paulo César. Olha a marcação do Laércio, passou muito bem. Olha o lateral do Ceará, lançou na área. Foi lá Salvino. Ainda tenta o Paulo César. Mudou pela direita, que boa bola para o Valdir. 3 contra 2. Olha o Valdir progredindo, chutou direto com perigo. Paulo César responde pelo Ceará. Olha o lançamento cumprido para o Márcio. Ganhou do Marcelo. Olha a saída do Salvino. Paulo César, o Hélio já pede lá na direita, a bola é para ele. Olha o Hélio de cabeça na trave. Que grande lance! O primeiro grande lance do clássico. Lá na direita, Ivanildo suspendeu. Aí só tem do Ceará, não dá. Olha aí, o Salvino já está lá querendo brigar. Olha aí. Já houve cartão aí para 2. Aí, cartão vermelho para Salvino e para o Hélio. Olha lá, o Salvino brigando agora com todo mundo. Ah, não se faz futebol assim, Salvino. Pelo amor de Deus. Quer dizer, no começo do espetáculo, e a torcida ainda aplaude. Aí não dá. Olha o Valdir cobrando. Cobrou bem. Cabeceou bem, Marcelo. Que grande defesa do Roberval. Marquinhos. Pela esquerda, Paulo César sem marcação. O Márcio já está lá no meio. Paulo César cruzou bem, a bola passou. Quase, quase o gol do Ceará. Taleza agora se manda todo para o ataque. Marcelo suspeito na frente para Ronaldo. Sai bem o Edson Barros. Agora o Ceará no contra-ataque com o Márcio. Aposta a corrida lá com o Pedro Diniz. Foi puxado. Foi puxado pela camisa. Não deu nada, Joaquim Gregório. Torcida do Ceará protesta. Puxa o contra-ataque agora o Fortaleza com o Valdir. Lá na direita. Que boa bola. Ronaldo. Torcida do Fortaleza pediu pênalti. Pega a cobrança do Laércio. Chutou forte, bateu na zaga. Aí no Fortaleza tentando. Artuzinho de primeira, que boa jogada. Para Ivanildo. Puxou lá pela esquerda. Olha o Ceará chegando com o Marquinhos. Chutou, a bola passou. Que boa defesa do Cleiton. Aí no Márcio. Lançou lá na esquerda com o Sodré. Chutou direto, bateu na trave. Com o Cleiton já vencido, que bom chute do Sodré. Aí no Carlos Alberto. Márcio de calcanhar. Não houve nada. Tadinho. Carlos Alberto Borges. Voltou Marquinhos de longe. Lá no meio, Márcio. Pedro Diniz. A sobra do Ivanildo. Olha o Márcio passando para receber, tentou de longe. Toque ainda do goleiro Cleiton. Tiro de canto. Olha o Fortaleza chegando. Artuzinho, de longe. Grande defesa do goleiro Roberval. Aí vem o Fortaleza. Artuzinho. Voltou bem, Valdir. Tenta limpar. Jogou pela esquerda. Eliezer chutou. Tocou na zaga alvinegra. Tiro de canto. Carlos Alberto Borges. Passa do primeiro. Voltou bem. Outro cartão. Aí, expulso. Carlos Alberto Borges. Atingiu por trás. Com os dois times bastante desgastados, o Fortaleza com 10 homens e o Ceará com 9, a decisão do quarto turno passou mesmo para a prorrogação. O Ceará foi mais feliz. Confira aí. Outra vez Gilmar suspende lá no meio. Falhou a zaga do Ceará. Olha o Fortaleza chegando com perigo. Tem Dadinho e tem o Carli lá na frente. Aí Dadinho. Chega melhor o Marcelo.
Agora sim, 3 contra 3. Olha o lançamento para o Aliezer. Sai o goleiro Roberval. Aí sai de qualquer maneira. Acabou o Alberto. Olha que lançamento para Eliese. Chutou mal. Taleja todo no ataque. Tem gente no impedimento. Laércio. Tabelou com Artuzinho. Recebe na frente. Laércio chutou, mas chutou mal. Mas já havia impedimento. Marcava o bandeira vermelha. Vai lançar lá na área. Lançou bem, mas sobrou para a zaga do Fortaleza. Olha o Ceará chegando forte. Que grande defesa do Cleiton. Olha o Fortaleza chegando e chegando com perigo. É a sua vez, Arthur. Boa defesa do Roberval. Paulo César de primeira. Para Dadinho. Bola na frente. Para cima do Marcelo. Voltou bem pelo meio. Marquinhos. Está caído o Marcelo. Olha o Marquinhos. Lançou bem, tem condição, Carlinhos. Olha o Ceará chegando no meio e é gol! É do Ceará! Tadinho! No lançamento da esquerda do Carlinhos. Foi lá à frente ao gol do Fortaleza. Marca o primeiro, o Ceará. Olha a cobrança do Racinha. Roberval no gol, Racinha cobrou bem. Roberval, que grande defesa. Tiro de canto. Olha a cobrança do Artuzinho lá no meio. Saiu a zaga com Edson Barros. Aí no Fortaleza, que grande chute, que grande defesa do Roberval. Olha lá, outra confusão. Não houve intenção do Artuzinho em atingir Roberval. Inclusive, ele está lá pedindo desculpas. Olha aí, agora o Pedro Diniz saiu para atingir ali um repórter de campo. E o repórter vai para o revide. Olha aí, olha a briga. O repórter caído. Sendo atingido pelo Pedro Diniz. Perdeu o equilíbrio, Pedro Diniz. Perdeu o equilíbrio. No final de partida. Olha aí a polícia chegando. Esses problemas. Olha lá, tem um Ronaldo Marques agora. Quer partir agora para a briga ali no túnel do Ceará. Aí está, termina a partida. Ceará vence o quarto turno do campeonato de 1990.